Aba, vibrar o rebife, mito de lotes. Que a brincadeira já vai começar. E a bonequinha tá cheia de graça. Sejam bem-vindos a mais um vídeo do meu canal. E no vídeo de hoje, gente, a gente vai reproduzir a make da Gloria Groove desse clipe icônico, maravilhoso, que, gente, eu nunca fiquei tão animado num lançamento de um clipe assim, gente. Muito tempo que eu não sentia isso. O nosso pop brasileiro, o funk brasileiro, tá vivíssimo. E é isso, meninas. E meninos e meninas também. No vídeo de hoje, a gente vai reproduzir essa make maravilhosa de Gloria Groove. O clipe Bonequinha. Pra começar tudo, eu vou aqui esconder o meu chuchu. Eu já passei aqui meu hidratante da Yves Saint Laurent. Não sei se tá focando, meu hidratante da Yves Saint Laurent. Agora eu vou vir com uma base. Vou usar uma base hoje de altíssima cobertura. Nas olheiras eu vou usar um pouco esse fio. Consigo usar ele sozinho na pele, eu consigo. Ele com outra coisa não dá não, gente. Mas sozinho eu consigo usar ele. Aí eu vou usar ele pra camuflar minhas olheiras. E no resto do rosto eu passo a base. Tô aplicando ele assim, desse formato, porque eu tô usando ele como base hoje. Acho que eu vou usar ele pra passar no rosto todo, porque ele tem uma altíssima cobertura. Vou usar um outro corretivo pra iluminar, que é da Vizela, o número 4. No caso, nem vai ser pra iluminar, né? Porque esse aqui é a cor mais escura. Vou pegar o da Tracta. Claríssimo, vou tentar passar um pouquinho aqui. E vamos de blush logo contorno, porque essa base acumula muito. Vou vir com contorno esse daqui da Ruby Rose, o Body Skin. Agora eu vou vir com um pó. Agora eu tô passando um pó mais claro aqui em pontos específicos. A pele já ficou milhões. Aí eu vou passar um blush, né? Um blush bem rosado, tipo que nem ela tá usando no clipe. Eu vou, como eu não tenho blush muito rosa, eu vou usar essa paleta aqui da Revolution. Essa cor rosinha aqui com o blush. Vou puxar aqui também de cima, pra já juntar um pouco com a sombra que eu vou passar. Que aí já fica uma coisa bem bonita, bem praiana. Agora eu vou passar um pouco de bruma, né? Porque minha cara tá só o reboco da bruma aqui da Ruby Rose Perfect Glow. Vou começar a fazer os olhos. Eu não sei se tem rosa antes. Não sei, na foto não dá pra ver direito. Mas eu vou usar esse rosa aqui como um tom de transição. Essa paleta aqui do Mini Break do Jeffree Star. Inclusive já temos resenha dessa paleta no canal. Vou deixar aqui no card linkado. Ó, já fiz uma mini transição com essa corzinha rosa. Agora eu vou fazer com preto, como se fosse um delineado. Eu vou usar pincel chanfrado e sombra. Eu gosto de fazer assim, que eu acho mais fácil. Depois a gente vem com um delineador de verdade. Eu prefiro fazer uma base primeiro com sombra preta e depois vir com o delineador. Eu acho mais fácil. Agora eu vou vir com o BT Velvet Black pra preencher esse delineado.
Deu uma machadinha aqui em cima, mas é típico, né? Ficou um pouco torto, ficou um pouco torto. Mas é aquele negócio que eu sempre falo aqui no meu canal. A simetria, você volta depois que a gente vai ter. Gente, quando esse dia vai chegar? Vou fazer agora esse delineado desse lado e já volto pra gente finalizar. Finalizar não, né? Porque ainda falta algum espaço. Vou passar um pigmento. Vou ver se eu misturo um pigmento aqui. Já acho que eu vou misturar esses dois aqui da Lika. O 226 e o 207. Esse é o meio furta-cor, esse é meio rosa. Aí eu vou passar essa bruma aqui. É o Rose pra tá colando um pouco do glitter. A linha d'água eu vou passar esse lápis aqui da Sephora. Eu não tenho lápis branco, então vai esse daqui mesmo. Para os cílios eu vou usar esse brown gel da Ruby Rose, só pra dar uma penteada mesmo. Hoje eu não vou colar cílios, porque senão vai ficar muita coisa. Na verdade, não é nem porque vai ficar muita coisa, porque os cílios que eu tenho aqui é muito grande, não combina com essa make. Eu queria um outro. Cílios No Limits. Vou fazer o contorno labial com esse lápis aqui da Ruby Kiss, na cor Nude Rosé. Vou pegar esse batom 367 da Ruby Rose, rosa meio pink. Então, não era essa cor de rosa que eu queria, mas é o que tem pra hoje. O iluminador que eu esqueci, já ia esquecendo. Nossa, olha cá, tá esse brilho. E esse foi o resultado final da make. Eu confesso que eu não tava dando nada não, mas agora eu tô gostando. Espero que vocês tenham gostado. Se gostou, dê o like. Compartilha bastante esse vídeo. Comenta aqui embaixo qualquer coisa. Não esqueça de me seguir nas minhas redes sociais, que eu vou postar um Reels dessa make. Até o próximo vídeo.